Vai pro YouTube, hein, bicho? Valeu! Olha o balseiro lá, ó. Aí do Rio Madeira, se eu não me engano, ali tem uma parte ali já é a Bolívia, tá? Aí, ó. Nós estamos aqui agora na cabine do balseiro. Fala aí teu nome aí, velho. Aqui é o Carlos Alexandre. Carlos Alexandre, tem quanto tempo aí de balsa, meu amigo? Aqui trabalho mais de 20 anos de embarcação. Olha só. Fica assim ouvindo o Reginaldo Rosa. Isso aí eu dou valor. Estrada segura aí, que nós estamos aqui no Madeirão, na travessia da Abunã, né? Do Abunã, é. Tá aqui, ó, e aqui ele tem um coelhão aqui, ó. Aí, ó. O motorzão de Scania aí atrás, né? Scaniazão aí, queimando aí na alta aí, ó. É. Ó, ó, ó. Aí, ó. Quem bota no doce é ele, ó. O camarada aí também é piloto. Não, ó. Olha só, rapaz, que raio.